E aí, rapaziada, e hoje eu vou mostrar pra vocês diferença de largura de pneu. Bora lá. Aqui é a primeira, tô com a minha CGzinha. Aqui ela tem um pneu 190. Vocês podem ver aqui, dá um terço de um palmo, um pouquinho mais, menos, né? Aqui tem a R3 desmontada. Ela tá com o pneu 160, já dá quase um palmo. E aqui, banditão, tá com pneu 180. Olha aí, rapaziada, a diferença do negócio. Um palmo de pneu, parece um pneu de um carro.